Vozes de pôneis se alegram na noite calorosa da lareira. Vamos lá, pessoal, cantem! La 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 la. Lá, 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 lá. Nem todo mundo comemora do mesmo jeito, sabia? Dragões não têm festas de pôneis. Claro que temos. Eu adoro a Noite das Lareiras. Tem a ver com amigos, presentes, família e presentes. Também tem a ver com deixar as diferenças de lado e se unir, como pôneis da Terra, Pegasus e unicórnios fizeram naquela primeira noite. É por isso que vocês colocam o fogo da amizade no alto da árvore pra lembrar da união deles? E porque fica legal. É o meu dia favorito do ano. Não que eu não goste dos outros. As terças são incríveis. Yana gosta de qualquer dia das férias de inverno. 2 semanas inteiras sem aulas? Como a Ocelos vai sobreviver? Acho que todos vão curtir o tempo em casa com suas famílias, para celebrar as suas próprias tradições. Atenção, todo mundo! As aulas estão encerradas. Boas festas e nos vemos depois das férias. E para aqueles que vão sair de Equestria... Não deviam estar prontos para ir? Se perderem o trem, a caminhada é bem longa. Vão fazer as malas. Nós levamos vocês. Não veja a hora, espera que os pais guardem a É aquela gravata borboleta que eu queria, não é? Vai ter que esperar para ver. Eu espero, mas até lá eu vou chacoalhando. My little pony, my little pony. My little pony. Eu imaginei como seria. My little pony. Comigo dividindo a magia, aventuras, diversão. Fiel e forte, o grande coração. Gentileza, na hora certa. E a magia está completa. My little pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a amizade é mágica. O que foi? O que aconteceu? Tudo está arruinado. Foi isso que aconteceu. E não acho que foi um acidente. Tinha alguém aqui em cima. Episódio: O Clube da Lareira Calorosa. Olha lá! Lá fora! É nos alojamentos. É melhor desistir, seja você quem for. Desista, está cercado. Olá! Tem alguém aí? Eu vou checar os fundos. O que aconteceu? Outra festa de decoração? Alguém entrou aqui? Bom, sim, todos nós entramos. As malas, como você mandou. Depois disso, ouviram alguma coisa? O que foi? Yana fez malas! Algum problema? Ai, estava trancada. Não tem como sair. Mas quem fez aquilo teve que entrar aqui. Nós vimos! Quem fez aquilo, o quê? Uou! Isso aí não é nada legal. E, seja quem for, entrou nos seus alojamentos. Ninguém saiu e vocês ainda estão aqui. Um de vocês deve ter feito isso. Mas por que um de vocês sabotaria a noite da lareira calorosa? O quê? Não, de jeito nenhum. Não faria isso. Yaki não fez isso. Yona ofendida com a acusação. Não sabemos o que aconteceu. Talvez não tenha sido de propósito. Mas eu quero dar a chance para quem fez isso de dizer e de se explicar. Então eu vou facilitar. Fechem os olhos.
Agora, se foi você, levante o casco. Ou a garra. Ou qualquer coisa. Ai, vamos, Spike. Parece que tem... Hã? Spike, pode abrir os olhos. O quê? Também posso abrir? Todos vocês podem. Mas, como ninguém aqui assumiu essa bagunça, todos terão que ajudar a limpar antes de ir pra casa. Não gostei! Sério? Eu não acredito. Por que eu tenho que ficar? Mas e quanto às festas? Enquanto limpam, vamos chamar um de cada vez a minha sala. Como a honestidade é um dos elementos da harmonia, vamos dar a todos uma chance de dizer a verdade. E quando a gente descobrir quem foi, pode esperar. A gente vai... O que a gente vai fazer mesmo? Ai, a parte culpada não vai pra casa no feriado da lareira calorosa. Ele ou ela vai ficar pra algumas aulas particulares de amizade. Mas e se ninguém confessar? Então... Ai, acho que não haverá festas pra ninguém. Todos ficarão aqui durante as férias. Muito bem, vamos acabar logo com isso. Quem quer ser interrogado primeiro? Ah, eu vou então. Melhor que o esfregão. Ei, já sei! A gente pode fazer um jogo! Vamos ver quem é que vai terminar primeiro! Uhul! Yak vence! Yak melhor na faxina! Vamos adiantar e ir direto ao ponto. Qual de vocês fez isso? Eu nunca faria algo horrível assim. Eu adoro a noite da lareira. Eu não quero perder a festa lá em casa. Ah, eu nem fazia ideia que os Changelings também celebravam. Celebramos? É a nossa festa favorita. Bom, desde que a diretora Twilight mostrou pra gente no ano passado, ela deu instruções muito claras pra nossa colmeia. Bem-vindos aos Jogos e Tradições da Lareira Calorosa, um guia para desfrutar esta celebração da história dos pôneis. As famílias começam erguendo uma árvore. Com sede, mergulhem no ponche comemorativo. Antes de dormir, todos irão trocar presentes. Lá não diz por quanto tempo a gente faz isso. Para encerrar a celebração, vocês fazem uma fogueira, acendem e cantam canções. Canções, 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 canções. Talvez vocês não tenham entendido muito bem. Talvez a gente não tenha feito exatamente como vocês, mas fizemos as nossas próprias tradições e mal posso esperar para fazer de novo esse ano. Se é que vamos sair daqui. Ocelos, sua vez. O que aconteceu? O que acha que aconteceu? Eu disse que não fui eu. Yona cansada de esperar! Yak sempre em casa nas festas! Como é que vocês comemoram a lareira calorosa no Yak-Yakstão, Yona? Yaks não comemoram. Nossa festa muito melhor. Se chama Snildarfest. Uma noite antes, Yaks pegam coisas pra pisar e colocam numa grande pilha. Então, de manhã, pisotear. E de tarde, pisotear de novo. E à noite... Então, é só pisotear as coisas como nas outras festas. Não! De onde Grifo tirou essa ideia? Essa festa tem a ver com muito mais. Ano passado, por exemplo, o Snildar mais perfeito de todos. Toda a família. Vovô e vovó Yak, irmão e irmã de Yona, mamãe e papai Yak, todos na floresta cantando a canção Yak. Canção Yak, canção Yak, tá muito louca, cantar de novo. Canção Yak, canção Yak, tá muito louca, cantar de novo. Canção Yak, tá muito louca, cantar de novo. Os bezerros da família escolhem um tronco perfeito pra esmagar. Depois pisoteiam.
fazem um forte de neve perfeito e pisoteiam! Depois penduram coisas perfeitas na pilha de musgo perfeita e Pisoteiam. O que vocês acham, que os Yakis são bárbaros? A pilha de musgo é para ritual especial da família. Ano passado, ritual para a Iona. Toda a família Yaki reuniu em volta da Iona e trançou o cabelo da Iona pela primeira vez. Então, recapitulando, a sua festa é só pisotear coisas e a sua família. As duas coisas mais perfeitas, tudo no mesmo dia. Felizes Nildar Fest! Felizes Nildar pra você também, Iona! É tão legal conhecer as tradições dos meus novos amigos! E um desses novos amigos arrumou uma encrenca pra gente. É melhor ele confessar logo. Sandbar, foi mal, mas elas mandaram você entrar agora. Qual é a pressa de ir pra casa, Smolder? Como você disse, dragões não têm festas assim. Ou tem? Né? Isso é tão triste. Vocês devem fazer alguma coisa no inverno. Bom, a gente tem o banquete de fogo. Os dragões se reúnem e contam histórias. O melhor ganha uma pilha de gemas preciosas. Que história ganhou ano passado? Se chamava Um Sonho Realizado. Ah, vai! Agora você tem que contar! Tá, tudo bem. Era uma vez um pequeno dragão triste. O nome dela era Scales. Ela vivia sozinha ao relento, sem nada pra comer. Mas uma noite, sentada sozinha sob uma tempestade, ela ouviu alguma coisa. Era o Lorde Dragão! Scales ficou apavorada, mas o Lorde Dragão mandou ela não ter medo, que ele a levaria para a Terra dos Dragões para um grande banquete. Scales se sentou com a família e os amigos do Lorde Dragão e comeu o melhor jantar de gemas de sua vida. Então, enquanto os dragões contavam histórias, Scales achou que seria fácil tomar o poder daquele impotente e sensível Lorde Dragão. Ela viu uma chance e aproveitou! Ela reivindicou o cetro da Pedra de Sangue e tomou a Terra dos Dragões. E forçou o Lorde Dragão a viver ao tempo, assim como ela vivia. Que história mais horrível! Talvez pra você, mas dragões gostam de ouvir sobre criaturas fracas sendo derrotadas. Silverstream, agora você. Vamos lá. Então, contou que foi você? Quê? Fala sério. Por que eu diria isso? Você já mora em Ponyville. Ficar aqui nas férias não é nada demais. Escola da Amizade, bom lugar pra pônei passar a festa de pônei. Eu prefiro passar com a minha família em casa. Ah, isso me lembra que eu tenho a melhor história das festas de todas. Ela se chama... O dia que meu boneco da lareira calorosa quase caiu no fogo. Pouco antes de dormir, minha mãe, meu pai e minha irmã puseram seus bonecos da lareira calorosa na prateleira, como fazemos todos os anos. Mas naquele ano, eu coloquei o meu muito perto da beirada e ele caiu. Ele caiu no chão, mas podia ter caído no fogo. É uma boa história. E você contou muito bem. É, foi um milagre da lareira calorosa. Próximo. Smolder, vem comigo. Iona, a Twilight espera por você. São os últimos. E se nenhum dos dois confessar, então... Nós não iremos pra casa! Vamos ficar aqui pra sempre! Mais que pra sempre. Mas eu não posso perder a festa dos 3 dias da libertação! Quanto tempo isso dura? Bom, costumava ser um
um dia só. Mas agora, para comemorar a nossa fuga do Rei Tempestade, nós incluímos 2 dias de alegria total. Olha aqui. Tem um livro? A Rainha Novo mandou fazer pro Comitê de Turismo de Monte Ares para explicar pros convidados. Nós passamos o primeiro dia em Sequestria, agradecendo a proteção do oceano contra o Rei Tempestade. Danças marinhas, baleias cantando, colares de conchas, um monte de coisa. O segundo dia é no Monte Ares, com danças celestes e a canção do vento nas alturas harmonizantes para comemorar a derrota do Rei Tempestade. Então, no terceiro dia, todos comemoram juntos, na terra e no mar. Avós, pais, irmãos, irmãs, tios, parentes, vizinhos, primos e primas. E aí, no fim da noite, a Rainha Nova distribui presentes. Tá, peraí. Primos? Mas o que é isso? Os filhos dos seus tios e tias, você sabe, são parte da família. Ah, tá só provocando de novo, né? Aposto que nenhuma de vocês confessou. A diretora Twilight mandou esperar aqui. Talvez tenham mudado de ideia sobre mandar a gente pra casa. Por que fariam isso? Aceitem, estamos presos aqui. Mas eu tenho que voltar pra casa. Minha mãe faz as melhores algas fritas. Como podem estar tão tranquilos com isso? Não estamos, só demonstramos de outro jeito. Tá mais pra não demonstrar. Aonde Pônei quer chegar? Talvez não seja só um culpado. Talvez sejam vocês 3. E estão tentando esconder a culpa, não se alterando. Isso faz sentido. Pessoal, para. Ou quem fez isso só tá fingindo ficar triste pra despistar. Eu? Mas não fui eu. Qual é? Deixa pra lá. O quê? Eu já sei. Eu sei que foi você. Não faça de uma vez. Eu falei pra parar de brigar! Esse não é o espírito das festas! Não importa como vocês chamam ou como comemoram. Vocês sabem a sorte que tem? As histórias sobre bondade e compartilhar e ficar com todo mundo que vocês gostam. Mas os grifos também fazem isso, não fazem? Não tem uma festa sobre a lua? O Festival da Lua Azul. O único dia do ano em que os grifos são legais uns com os outros. Bom, legais do nosso jeito. As famílias se reúnem pra comer e reclamar da comida, depois trocam presentes que não gostam e basicamente tentam não gritar uns com os outros. Bom, pelo menos você fica com a sua família, né? Não, porque eu não tenho uma família. E o vovô Groove? É só o nome dele, ele não é avô de ninguém. Parece que eu nunca tive um lugar em Griffonstone. Aí eu vim pra cá e, bom, conheci vocês. Então eu não quero ir pra casa nas férias. E foi por isso que eu fiz isso. Foi Grifo que estragou a decoração? Foi eu sim. Eu coloquei pó de goma no fogo da amizade. Então, não foi a Ocelos? Por que eu estragaria tudo pra gente? Eu não planejei isso. Só achei que se eu fizesse uma bagunça, as professoras fariam a gente ficar pra limpar. E ficar junto mais um pouco. Bom, e funcionou, não foi? Melhor do que eu pensei. Quando a diretora Twilight ameaçou cancelar as férias, significava que eu ficaria com todos vocês no feriado inteiro. Foi por isso que eu não confessei. E por que tá admitindo agora? Eu não gostei de ver vocês brigando e culpando uns aos outros. É o contrário do que todas as suas festas significam. Talvez menos a sua, Smolder. Não posso afastar vocês da alegria dos seus lares e familiares só porque eu me senti mal. Me desculpem. Não se preocupem. Não precisam contar para as professoras. Eu conto. Não precisa. Nós já sabemos. Nós adivinhamos. Mas queríamos te dar a chance de dizer a verdade. Tô orgulhosa do que fez.
E feliz de ver que prestou atenção nas aulas de honestidade da professora Applejack. Mas ainda terá que consertar o que fez. E ficar nas férias para as aulas de amizade. E sozinho. Eu fico com ele. Eu também. Yona também fica junto. Eu fico. Que foi? Tá legal. A festa dos pôneis não deve ser tão ruim. Agora vai poder ver como é passar a noite da lareira calorosa com amigos que gostam de você. Parece que eles não precisam de aulas extra. Já que vocês sabem que a lareira calorosa tem a ver com união, seria uma honra se todos se juntassem aos meus amigos como convidados na nossa mesa de comemoração. Depois que terminarmos de limpar. Ei, isso me lembra de outra história. Da vez que eu quase derramei suco de uva no sofá branco. Será que tem um final deprimente? Não sei se a história dos pôneis funciona assim. Galos quer que Yona transe penas? Eu passo. A noite da lareira chegou novamente!